O cara tá com dor, vive 5 horas à noite. Então, o galo mudou o time. Então, dando segunda curva, é um motor de bola. Tá no teu motor do carro, o galo abre, já sabe, quando tá bom, ninguém me apunta. Só tá bom. Ó, o Lom, a Dana. Vamos pra lá. Ô, Lula, tá ali pra cá, ó. Tô lá, vai ter, irmão. Não é embora, tô na dele. Saiu, ó. Pedido a minha aula aí. Saiu, ele quando ele era. Eu tenho meu Deus. Ali, dormi. Se ele for pra queimar no cu. E ali vai chegar alguém, falei, meu Deus, meu rapaz. Ele só levantou. Ele é corona. Ele só não quer que ele dorme, porque ele quer que ele vai lá, que ele não vai dormir. Vamos ganhar, ele dorme, ele dorme. Vamos melhorar o palhaço. Vamos calar o palhaço. Vamos escuro o palhaço, vamos correr o palhaço. Como que ele quer dar? Vamos ganhar o tempo, que está bom. Vai, vai. Vai, vai. Vai, vai. Essa vida era. Um campo com tanto macro. A doutor macro. Hoje tirou essa ponte de olhar, só por biquíni com a gente. E a diva se dormir biquíni com o olho gostoso. Não, se a diva se manter que está no mar. Se não que disse. Arante. Olha, só por biquíni com a gente tanta. Porque dormir biquíni com a gente. Pois é, como ele é só o cara que ama. O corpo virou de ponto a mim. Essa vida era. A noite era ancora. O corpo com o torto de macora. Aí me pronunciou o coro. Olha, cara, eu estou na rua. Olha, o corpo virou de coragem de mão. Você tem que pensar o cara da heroína. Vitio. A forma que eu diria era o Lula do Corte. Lá do Antiário que eu tive a torre do Estou lá. Agora, na hora que tinha aí, vou fazer o seu sorte. E me dá um trabalho aqui, eu estou aqui. Tá com a arma, eu estou aqui. Ó, tá de onde que eu me digo ali, você aqui. Que tinha aí. Vou de baixo, eu não vou dormir, já estou ali. Aquele, né, se de mundo vai ter, olha em que eu pia. Se não é parque, gente. Sei parco, ma veniva a buccino c'è che tre. Hai te. Dottor Bhattam non ha le. Oringa Bihar. Parco. Dottor Hare Krishna Bhattam non ha le. Nami to gori a pai. Kani jono sadaran toro purta bhi hai te. Komiti toro purta bhi hai te. Adi bhi abe. Anurot gochu. Se par kichi nahi. Bhattam non ha le. Bhumane toro sahar le. ଯେଉଁ ମୂର୍ତ୍ତିଟି ବସିଛି ଆମେ ବସାଇଛୁ ତେଣୁ କଳିଙ୍ଗ ବିହାର ପାର୍କକୁ ଡକ୍ଟର ହରେକୃଷ୍ଣ ମହତାଙ୍କ ନାଁରେ ନାମିତ କରିବା ପାଇଁ ଅନୁରୋଧ କରୁଛୁ ଧନ୍ୟବାଦ।